aposto que estavam com saudades de mim depois dessa virada de ano. Não, porque nem sempre. Que a virada de ano só aconteceu aí na Terra, aqui no planeta ainda não aconteceu, mas logo menos, logo mais, vira aqui também o ano. O ano aqui demora um pouco mais do que da Terra, mas só tem 365 dias também. Bom, e hoje estamos aqui mais uma vez novamente pra falar nada mais, nada menos do que essa belezura aqui. Qual que é o nome dessa porra mesmo? E estamos aqui com ele, o Mia Copa, a xícara. E bom, antes de fumar, já tô fumando, né? Mas vamos fazer aquela apresentação bacana aqui com vocês. E a Sheila está aqui para apresentar pra gente esse arguilho. E Sheila, por favor, mostre pra rapaziada um pouco mais detalhado esse arguilho. Olá. Espera um pouco. Espera, não me atrapalha, eu vou gravar agora. Sheila, você não me atrapalha, que eu vou gravar. Tá? Obrigado. Fala baixo. Filha da p***. Olá, seus arrombados. Sou a Sheila Neila. Vou aqui apresentar pra vocês essa merda. brincadeira. Parece uma xícara para beber coisinhas. Olha que gostoso. Esse aqui é o Mia Copa. Tem uma alcinha pra você segurar, pra levar pra lá e pra cá, com uma borrachinha, onde você encaixa o coração. Ele tem uns detalhes aqui fora que parece aqueles detalhes de azulejo quebrado que a sua avó tinha no banheiro. Muito brega. Vou pegar o coração, olha só, vou desmontar pra vocês essa bosta. Mentira, é gostoso. Olha só, dá uma estenha pequenininha igual o p*** do seu pai. E você encaixa aqui no coração. E aqui você coloca a entrada de mangueira, onde se você for um unicórnio como eu, você pode guardar no nariz, que o tamanho é ideal. Olha só, você gira. Aqui do outro lado você tem o respiro. Olha só, você tem essa borrachinha que você coloca para travar o seu respiro, para que você consiga puxar o seu respiro, para que você consiga puxar o seu arguile. Se você coloca ele aqui, basicamente você montou o arguile inteiro. Olha só, você encaixa ele aqui. Aí no pacote vem essa desse rocha, que na realidade você vai tentar adaptar pra outra coisa, porque isso aqui é uma merda. Mas tudo bem, vamos encaixar ele aqui para que esse desgraçado use e diga pra vocês se é bom. Eu acho que não, olha que merda. Que pessoa xinga, né? Chega de vocês, vou embora, tchau. Muito obrigado aí, agora vamos fazer aquela breve análise aqui pra rapaziada que tá esperando aí. Cara, pra mim, tipo, falando aqui, a gente sempre começa aqui por baixo. É um arguilho diferente. Ele parece uma xícara, tem até uma alça. Eu não sei se a ideia era você poder fumar enquanto carrega ele, tá ligado? Chavão. Ele vem com aquele bagulhinho controlador de calor, bem de China, tá ligado? Que tem uma tampinha de alumínio e fecha um bagulho assim. Só que eu não vou usar isso daí, que eu vou pegar um câncer fácil. Vou só adiantar o meu câncer. Eu vou deixar ele em casa, vou tentar usar o tradicional aqui, ó. Consegui até passar, colocar um alumínio, é difícil, porque ele tem um roche tradicional. Você pode adaptar também um roche funil aí, se você quiser, porque ele tem uma rosca. Se você tem qualquer um outro Mi aí, um Petit ou... Como chama aquele mais bonitinho lá? O Bambino. Bambino. Se você tem um Bambino também, você pode rosquear ali, colocar uma borrachinha e colocar um roche qualquer. Ele é bom pra diversas utilidades, caso você não queira esse roche, porque esse roche é bem bosta mesmo. Subindo um pouquinho mais tem a Dow Extender, é rosqueável, só que ela não tem nenhum furinho pro difusor, nada diferente. Subindo um pouquinho mais aqui a gente tem o corpo trabalhado dele aqui pra completar esse bully, o respiro dele. É uma bosta. Na moral, sente só a força que eu faço. Muito devagar, porque se soprar forte a água sobe no roche, muita. Eu testei antes de colocar o roche, mano, eu só fiz assim, ó. A água fez assim, vuf, vuf. Caso você queira dar uma soprada mais forte, você tira a borrachinha que tem, ó, uma borrachinha. Você tira ela e explode. Aí você sopra sem dó. Mas o problema, mano, é que ela fica muito perto do roche e tá quente pra caralho. Até pra colocar, é foda. Agora, aqui o encaixe da mangueira é padrão Mia, né? Acho que a maioria dos Mias, se não for todos, é assim. Agora vamos dar aquela puxada. Pô, não é um arguilho ruim. Tem um fluxo bom, é um fluxo de Mia, pô. Pra quem não conhece Mia, cara, eu acho que foi um arguilho de entrada de muita gente antigamente. Que existia os China, que é aqueles bem bosta clássico que todo mundo China, mas não era o bom. Aí a gente diz de entrada dos bons, tá ligado? Então a opção da galera era um Mia, porque você pagava num Petit, que era o básico, assim, o de entrada mesmo. Você pagava uma média de uns 70 a 120 reais, mais ou menos, eu acho. Porque teve uma época que a galera, não, porque dá pra tunar o Petit, só meter a furadeira aqui, uma furadeira aqui, que vai ficar fudidão o Petit. Porque ele era um arguile chinês, porém ele era bom, ele não enferrujava. Na real, tipo, eu não sei se chega a enferrujar esse material dele, ele começa a formar uma crosta, mas não é um ferrugem, é umas manchas brancas, tá ligado? Mas se você passa uma esponja, alguma coisa, ela acaba saindo.
Só que só na parte interna, onde que ela não é banhada. Acho que isso aqui é um banho, né, que eles dão. Mas é só você ter aquele talentinho bonitinho com ele, que ele é um arguile bom pra caralho. Eu tenho o meu Mi até hoje, o meu Petit. Tenho o outro também, o Bambino. E o meu primeiro arguile bom, assim, que eu digo, depois de ter largado o China, foi o Moza. Porra, bate meu também. Só que o meu era o Moza 1. O Moza 1, ah, a sainha jeans, pô. Sainha jeans. Caralho, eu mano, sei. Eu amava aquele arguilho, me arrependo no fundo da alma de ter vendido ele. Hoje em dia, como existe muito arguilho nacional barato e a importação tá fácil dos outros arguilhos também, então me acabou dando uma sumida do mercado, mas tem uns arguilhos muito bonitos e diferentes. Mano, esse arguilho, eu não sei se ele é muito antigo da época da Mia ou se é um arguilho novo, mas mano, do nada eu vi no Mercado Livre, tava pesquisando uns Mia que eu ia comprar o Moza, eu vi essa coisa, caralho, que louco, mano. E só tinha um aqui no Brasil. Eu pesquisei em várias lojas, em qualquer lugar, falei, mano, não achei. Tive que comprar no Mercado Livre, acho que eu paguei R$140 nele. Mas porra, valeu a pena, porque eu achei ele bonitinho pra caralho. Na moral, acho que se não fosse o respiro, eu ia usar muito mais ele. E uma outra coisa muito ruim também é que ele não vem prato. Aqui acho que é um arguilho feito pra você usar no trabalho, no banheiro, na escola. Na escola, no banheiro da escola. Mas da faculdade, melhor. Da faculdade, da faculdade. A não ser que você seja repetente e já tenha mais de 18. E cara, é o que eu falei, o fluxo dele é bom. Pegar uma fura dele e passar na Dolsten dele, fazer só dois furinhos pra ficar um difusorzinho mais bacana. Mano, eu acho que fica suave esse Naga. Só que o que me falta é um prato. E sabe o que me lembra um pouco? Little Sword. É verdade. Agora, o que veio antes? Little Sword ou o Copa? Não tem muito mais o que dizer sobre ele. É um arguile bom, só que ruim. Eu usaria ele de boa, porque ele é um arguile pequeno, dá pra você deixar ele na mesa, tá ligado? Quando você vai fumar. Ah, vocês podem estar usando isso aqui, ó. Deixa do lado aqui, ó. Mas pode fazer igual eu fazia antigamente. Pega uma forma de pizza, bota nela. O arguile no meio e bate em volta, porra. Que se foda. E o respiro que é um pouquinho ruim. A gente vai ver se dá pra adaptar um airflow aqui. Não hoje, mas caso você fique com dúvida, deixa nos comentários aí. Mas mano, eu achei interessante o arguilho, é diferente. Bonitinho pra ter na coleção. Cara, uma nota que eu daria pra ele. Eu daria uns 7,25 chaleiras. Pô, ele me surpreendeu, eu achava que ele fosse ser muito mais bosta, tá ligado? Você quer ver fumaça, né, seu filho da puta? Toma, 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 toma. Caralho! Então é isso, rapaziada. Ficamos aqui mais uma vez novamente. Espero que vocês tenham gostado do nosso Mia Copa. Eu gostei bastante. E se você não gostou, compra um que você vai gostar. Mas você não vai achar pra comprar porque eu comprei o último. Vai ter que importar. Não esquece de deixar aquele seu like. Não esquece de deixar um comentário. Pede um arguile aí vocês agora. Agora é com vocês. Fala, Tufi, quero ver esse arguile. Se eu não tenho, eu vou atrás. Se eu tiver, eu trago aqui pra vocês. Achei bacana essa ideia. Eu vi com o Felipe Neto. Como é que pode? Que isso? Imagina quantas vezes ele fez isso e que ninguém pegou. Então não esqueça de deixar aquele like, de dar aquela compartilhada que ninguém compartilha, mas deixa, dá aquela compartilhada. E também não esqueça de se inscrever nas redes sociais que está logo aqui. Temos cupom de desconto! Temos 5 pontos de desconto aqui pra você. A gente tem o cupom de desconto do Narguileiro, tem o cupom de desconto da Claudio Huck, tem o cupom de desconto do Tio Bob, tem o cupom de desconto da Air e temos o cupom de desconto da Huca Dealer. Porra, todas de uma vez eu falei agora, hein? Olha, que bacana! E se você quer saber todos os cupons de desconto, vou deixar aqui o cupom pra você na descrição, é só você apertar aqui no ver mais, que vai estar os cupons tudo esclarecido aqui bonitinho, tem o site pra você entrar e tá comprando, tem tudo aí facilmente, fácil pra vocês. E acho que é só isso, espero que vocês tenham passado bem essa virada de ano aí, porque não muda nada. Porque a única coisa que me muda muito quando eu mudo o ano, é no trabalho, que eu sempre erro a data. Eu sempre coloco 2018, tá ligado? Vou lá fazer o bagulho. É, mano, eu fico tipo até falar, caralho, mano, a gente tá em 2019.